por aqui, a gente segue falando agora sobre soja. Vamos aos preços praticados nos principais estados produtores do Brasil. A gente começa mostrando Minas Gerais e o mercado nesta última semana. O valor da saca da soja registra ganhos por lá, de segunda-feira até hoje, alta de 1,25%. Semana começou com o preço da saca no estado mineiro cotada a R$ 60,00. Na terça-feira, subia para R$ 60,50 e na quarta para R$ 61,50. Quinta-feira registrou uma baixa, retornando à casa dos R$ 50. No dia, o valor da soja no estado foi de R$ 60,75. Esta sexta, no entanto, traz o valor novamente para cima, com o dólar operando em alta frente ao real. Cotação da soja em Minas hoje é de R$ 61,75 a saca. Vamos ver como é que vem os valores de referência para a soja no estado do Mato Grosso, um valor médio, considerando todas as regiões. Por lá também a alta. Observe que nós temos uma alta de quase 0,5%. Segunda-feira, o valor era de R$ 55,25. Terça-feira, R$ 56,50. Na quarta-feira, chegava a R$ 57,00, com alinhamento do dólar mais alto da soja em Chicago. Quinta-feira, recuando aqui um pouco para R$ 55,25. Sexta-feira, R$ 55,50. Nessa sexta, mesmo com a situação da soja caindo em Chicago, o dólar acaba ajudando e mantendo aí uma situação, uma sinalização de ganhos para os negócios com soja no estado de Mato Grosso. Em Mato Grosso do Sul, a alta é superior a 4% nessa semana. A soja ganhou força na semana no estado sul-mato-grossense, começando a semana cotada a R$ 54,75. Encerra agora, sexta-feira, já a R$ 57,00. Na terça, subia para casa dos R$ 55,00, na quarta para R$ 56,00. Quinta-feira foi um dia de baixa, assim como a gente viu acontecendo em outros estados. Mas a semana encerra com nova alta no valor da oleaginosa. Mato Grosso do Sul, portanto, fechando a semana, negociando a saca da soja a R$ 57,00.